Olá amigos do canal maior de todos os tempos. Sou Fernando Campos Ribeiro, membro da Sofis e também do podcast Amigos do Urbano. E hoje vamos falar sobre Santos e Chapecoense na história. As, partidas se, as equipes se enfrentam numa partida nesta segunda-feira na Vila Belmiro. E então nada mais relevante do que consultarmos a história desse confronto que é um confronto recente, mas que tem algumas passagens Bem bacanas. Bom, com o objetivo de restaurar o futebol profissional na cidade de Chapecó, Santa Catarina, a Chapecoense foi fundada no ano de 1973 com a fusão de dois times que estavam adormecidos, atuando então no amadorismo. É, essas equipes eram o Independente Futebol Clube e o Atlético Chapecoense, mas o clube de Chapecó só começou a ganhar. Projeção nacional após a sua meteórica ascensão da Série D até a Série A do Campeonato Brasileiro, tudo isso em apenas seis anos. Sendo assim, o primeiro confronto entre Santos e Chapecoense aconteceu somente no ano de 2014, ano em que a SOFIS, Associação dos Pesquisadores e Historiadores do Santos Futebol Clube, foi fundada e coincidentemente. A associação será homenageada nessa segunda, com o time entrando em campo com o logo né, da Sofis nas camisas. E além disso, muitos dos membros que fazem, fizeram e fazem parte desse trabalho abnegado que tanto enriquece a história do Santos estarão presentes. E também participarão desta homenagem. Algo muito legal e um grande reconhecimento para todos aqueles que dedicam um pouco do seu tempo de maneira gratuita em prol da história e da preservação da história do Santos. Mas voltando a falar sobre o confronto, Santos e Chapecoense se enfrentaram pela primeira vez em 2014. Partida disputada na Vila Biomiro, que é o palco do jogo dessa segunda, pela 12 segunda rodada do Campeonato Brasileiro daquele ano. Uma vitória santista por 3 a 0, com gols de Rildo na primeira etapa. Gabriel Gabigol logo no começo do segundo tempo. E um gol também marcado por Diego Cardoso. Com esse resultado, o Santos assumia a vice-liderança daquele campeonato brasileiro de 2014 na Arena Condá pelo segundo turno ainda daquele campeonato. Um Santos misto, porque o Santos se poupava para uma partida pela Copa do Brasil. O Santos fez, fez, né, a semifinal daquela competição contra o Cruzeiro. O Santos venceu a Chapecoense por 1 a 0. Vencia, na verdade, a Chapecoense por 1 a 0. Com o gol do zagueiro Bruno Vini, quando no último minuto da partida o atacante Leandro Pereira, Leandro Banana, empatou o jogo. No ano seguinte, 2015, as equipes se enfrentaram pela terceira rodada e aí o Santos viu seu ex-lateral direito, Apodi. É, pra você que não lembra, o Apodi jogou no Santos no ano de 2008. Uma passagem relâmpago muito curta logo no começo da sua carreira. E aí o. A Podi abriu o placar para a Chapecoense e decretou a primeira derrota Santista para o time lá de Chapecó, 1 a 0. No segundo turno, já jogando na Vila Belmiro, Santos devolveu a derrota, venceu a Chapecoense por 3 a 1, com gols de Ricardo Oliveira, Geuvânio e novamente Ricardo Oliveira. Para não falar que nessa partida também não teve lei do ex. O gol de honra da Chapecoense foi marcado pelo zagueiro Neto. Com o resultado, o time que era treinado por Dorival Júnior, que hoje é técnico da Seleção Brasileira. O Santos chegava ao G4 daquele campeonato, numa arrancada de 11 partidas sem perder. Em 2016, pela 13ª rodada, uma nova vitória Santista jogando na Vila Belmiro, novamente por três gols, todos marcados na segunda etapa. O Rodrigão abriu, abriu o placar. O colombiano Jonathan Copete ampliou e o Yuri, né, que hoje está lá no Mirassol e é cria do capão redondo lá do meu amigo Wesley Miranda. O Yuri marcou o terceiro gol e decretou o. 3x0 para o Santos no placar. No segundo turno, Santos e Chapecoense se enfrentaram no dia de aniversário do Pelé. Pelé estava completando 76 anos. O Santos venceu também jogando lá na Arena Condá pela primeira vez na história. 1x0 com gol de Lucas Lima. Depois uma falha do goleiro Danilo. O goleiro Danilo que. Teve nessa partida um dos seus últimos jogos. Ele estava né, no, no grupo que foi vitimado naquele terrível acidente aéreo quando a equipe da Chapecoense se dirigia a Medellín, na Colômbia, para disputar o primeiro jogo da final da Copa Sul-Americana. Dentre os mortos, tinha também Kleber Santana, que foi Dono do Santos. Foi muito bem na sua passagem aqui no clube, bicampeão paulista. Autor de um dos gols do jogo decisivo no Paulista de 2006 contra a Portuguesa, Kleber Santana, que nessa semana completaria 43 anos se não tivesse precocemente falecido. Seguido adiante na história 2017, sob o olhar de Cláudio Tafarel, Cláudio Tafarel, que era preparador de goleiros da seleção brasileira, foi lá observar o Vanderlei. O Santos venceu por 1 a 0 com gol de. Véchio, o argentino marcou até um bonito gol, quase sem ângulo, vencendo o goleiro Jandrei, que anos depois jogaria no Santos. No segundo turno, a Chapecoense descontou a derrota e, com lei do ex, novamente atuando, o Wellington Paulista abriu o marcador aos 13 e o Arthur Caíque ampliou aos 21 do segundo tempo. Né? Com essa derrota em 2017 para a Chapecoense, Santos deu adeus matematicamente as chances de título, título que foi conquistado pelo Corinthians de Fábio Carilli. Seguindo adiante na história, em 2018, um jogo muito feio, 0x0 0, na Arena Condá, e no jogo do segundo turno no Pacaembu, vitória da Chapecoense, a Chapecoense comandada por Claudinei Oliveira, então, Podemos dizer lei do ex, Chapecoense venceu por 1x0 com gol do Leandro Pereira, novamente o Leandro Banana, que havia marcado também em 2014. Essa foi a última derrota do Santos para o time da Chapecoense. Depois desse encontro, o Santos voltou a vencer por 1x0 lá em Chapecó com um gol contra de Gum numa partida válida também pelo Campeonato Brasileiro no segundo turno na Vila Belmiro Vitória por 2 a 0 com gols de Lucas bola para Marinho pé canhoto, bateu pro gol teve com o resultado né nesse campeonato o Santos se isolava na vice-liderança com 71 pontos e já igualava a melhor campanha da era dos pontos corridos com 20 times quando em 2016 o Santos fechou nessa mesma posição. Nesse campeonato de 2019, o time da Chapecoense acabou rebaixado levando junto a ela Cruzeiro, CSA e também o Havaí. De volta para a elite do Campeonato Brasileiro em 2021, o Santos repetiu os mesmos resultados da temporada de 2019. Venceu por 1 a 0 a Chapecoense em Chapecó com um gol marcado pelo uruguaio Carlos Sanches e venceu na Vila Belmiro por 2 a 0 com gols de Marinho e de Marcos Guilherme. Nesse campeonato de 2021 o Santos foi muito mal, mas com essa vitória sobre a Chapecoense praticamente deu a Deus o rebaixamento. Que viria dois anos depois. Já a Chapecoense acabou rebaixada e naquele ano levou Grêmio, Bahia e Esporte junto a ela. Bom, boa sorte ao time do Santos, que a gente consiga voltar a vencer na Série B. Boa sorte aos torcedores que estarão na Vila Belmiro e aos torcedores que acompanharão o Santos de todo lugar do mundo, de todas as maneiras possíveis. E que essa bonita homenagem que o Santos fará à Sofis. Traga a sorte necessária para que o Santos vença a partida, certo? Um grande abraço, até mais. Tchau, tchau.